Olá gente, hoje nós vamos falar sobre matéria escura. Nós vamos tentar explicar em cinco minutos para vocês o que é a matéria escura, qual é a implicância disso em relação ao, ao que nós entendemos do universo, né? Então vamos lá. Bom, a matéria, o problema da matéria escura, ele, ele, a, a, Os cientistas ele já desconfiavam de que havia algum problema já há muito tempo. Então, desde 1700, 1800, diversos cálculos eram feitos. E se observava que, pela, pelo brilho das estrelas, a quantidade de massa que se calculava e a velocidade com que elas é, andavam no, no, no espaço, Uh, parecia que isso não obedecia de, é, a lei de Newton de uma forma muito precisa. Então esse gráfico aí é um exemplo disso para vocês, né? Esse item A aqui, a aqui na, na, você vê no eixo X a distância do núcleo, né, de uma galáxia, por exemplo, né, onde está a massa central. E isso aqui é a velocidade. Isso aqui é o que é esperado segundo a lei de Newton, tá certo? Então a velocidade deveria ser decrescente conforme você se afasta. E o que a gente observa na prática é que isso não acontece. Tá certo? Então é como se a lei de Newton não funcionasse em dimensões muito grandes, né? As leis de Newton. Bom, o que acontece é o seguinte. Essas primeiras tentativas que foram feitas, né? Elas foram feitas com base em, em, em algumas contas específicas, hipóteses muito localizadas. Foi com um astrônomo chamado Zwicky, que por sinal ele é um dos autores... De um, de, um, de, um aglomer, de, um, de um catálogo de, de aglomerado de galáxias como o Abel né? então tem o catálogo Zwick de aglomerados de galáxias ele observando o aglomerado de galáxias na constelação de Coma Berenice ele fez utilizando um teorema muito famoso da física chamado Teorema do Virial essa fórmula aqui mais ou menos diz o seguinte, que a energia total potencial do sistema ela tem uma equivalência com uma variação média da, da energia cinética então, se vocês quiserem entender isso melhor, procura o Teorema do Virial que vocês vão entender. Mas ele consegue, com o Teorema do Virial então, fazer contas que seriam muito difíceis em termos de você saber todas as partículas individuais, né? Então ele, quando ele faz essa conta, ele percebe realmente que a única explicação possível para aquilo é que ó, provavelmente tem uma massa adicional ou que a, a, a lei da gravitação tem alguma falha nessas escalas, tá certo? Isso foi o Zwicky, né? O que, que a gente observou de lá para cá? Estudando isso, a gente observou para nosso espanto que 85% da massa que deveria existir no universo a gente não consegue ver, ou seja, nenhum equipamento que nós temos consegue detectar. Ela aparentemente não emite nenhuma radiação, ela aparentemente não é sensível a nenhum outro tipo de matéria e a gente parece que ela tem um efeito gravitacional e é isso. E a, a matéria visível sobra com 15%, né? Isso que nós vemos à direita é o LHC, né, que é o acelerador de partículas, aonde a gente tenta também depois da descoberta lá do boson de Higgs, né, a gente tenta furar esse modelo padrão, né, da, da da, da mecânica quântica aí, e tentar ver se a gente consegue encontrar alguma explicação é, em termos de partículas da origem dessa matéria escura. Até agora, o resultado disso é negativo. A gente nunca encontrou nenhuma evidência é, material dessa matéria escura, exceto os resultados observacionais. Bom, a alternativa que a gente tem para isso é o que? Uma alternativa possível, mas que te, recebe muitas críticas, é o que se chama de MOD que é uma teoria da gravitação modificada. Então, aqui vocês veem nesse gráfico aqui, que isso aqui era o que seria esperi, esperado em termos de velocidade pela distância da galáxia, né? das velocidades do, das estrelas. Isso aqui é o que a gente observa, inclusive, usando a linha de 21 centímetros de hidrogênio, né? que é uma linha espectral, tá certo? É uma transição de espinho de hidrogênio. né? Então, o que acontece? O que é isso aqui na prática? Na prática, o que o pessoal fez? Eles simplesmente pegaram a observação e inventaram uma fórmula que. Bate com aquilo. Então vocês veem que isso aqui nada mais é do que força igual a massa vezes aceleração, só que ele inclui um fator aqui, como se fosse uma permissividade, uma característica qualquer do universo aí, né? E uma, e uma relação aqui, como se fosse uma, uma aceleração de referência, né? Então, no fundo, isso aqui é só um truque matemático, né? E que e na realidade enfrenta muitos problemas. Então, resumindo para vocês, a matéria escura é algo que nós não sabemos se existe. A gente apenas vê um efeito que nós explicamos como se matéria fosse, porque a gente acredita que essas leis da física são válidas, mas eventualmente elas não são. E eventualmente essa matéria não existe. Simplesmente a forma que a gente acha que o universo funciona não é aquele que ele funciona, é uma outra. Então. Isso é um problema que acontece muito em física, né? É que as pessoas falam matéria escura, falam coisas e você pensa que isso está estabelecido. E na realidade não está, né? Então a gente não sabe o que é a matéria escura, a gente simplesmente chama de matéria escura para manter as nossas, as nossas crenças nas no, nos nossos modelos de, de, de gravitacionais, as equações de Einstein e tal, né? E então era isso. Eu acho que eu tentei explicar para vocês rapidamente aí o que é a matéria escura, qual é o problema e dizer para você no Resumo no final: que nós não sabemos o que é a matéria escura. Então, muito obrigado aí pelos cinco minutos de astronomia aí.